Piratas, voo sideral na mata, universo paralelo, sítio do pica-pau amarelo, sítio do pica-pau
I can't believe it's strange. How long I'm gonna go and stay away. Lembro se eu foi no laço, o cinto vim em pé. Se eu não é o meu, me chame alguém. My heart is like you, but I think I'll bleed and go. There is nothing can constrain me, but your is over. Rodriguez. Rodriguez, Rodriguez. Muita gente pra pouca corda, né? É, vamos um por um. Deixa a minera mesmo. Essa pirada, essa pirata. Pirata, pirada. Na fila, minha gente, em fila, todo mundo vai ter sua vez. Se preocupe, cada um vai chegar seu dia. Por que tu usou maquiagem na hora do desfile? Por que tu usou maquiagem na hora do desfile? Não precisava de máscara, não. Não precisava de máscara, não. Mas você quer ver algo realmente assustador? É o Dad! Ah, é a alavanca. Se ouvo, ouve, pois é coronai, vivo, dizem bens, neva chorida. Não basta não, sai cair. Simão, fique perto, tá? Simão, você é coordenador, fique perto. Sai, não quer morrer, não. Aliado, o nome de educação física, de arte e de inglês.
but with more information on the next quiz. O Oeste da Noite teve 314 pontos. Palmas para o Oeste da Noite. O segundo ano B, teve 326 pontos. Parabéns. O segundo A, teve 314,50. Foi o segundo no caso, né? E o outro teve 375. Então, com 375, o primeiro lugar foi o terceiro ano.